gente! Tudo beleza aí com vocês? Bom, comigo tá tudo muito belezura. Eu já tô muito, muito, muito feliz porque é véspera de Natal e vai chegar o pessoal de Piracicaba, de Mongaguá, tá aqui de São Paulo mesmo, e vão se reunir todos aqui na minha casa pra comemorar essa véspera com uma ceia cheia de fartura, com uma super festa, com dança, cantoria e tudo mais. Amanhã também vai rolar tudo isso, só que muda que hoje nós vamos ficar acordados até meia-noite. Acho que vocês irão também ficar até meia-noite, né, gente? Pra esperar o Natal. E, gente, eu tô super, hiper, mega animada e super, hiper, mega ansiosa. Não vejo a hora que todos cheguem aqui em casa. Já acordei faz mais ou menos 2 horas. E já almocei, sim, gente, acordei tarde, não me julguem. É férias, né, gente? Precisava descansar pra aguentar hoje à noite. E, enfim, já tomei banho, já almocei, já liberei vídeo no canal, se você ainda não assistiu. O link vai estar aqui na descrição, abaixo, pra você ir lá depois desse vlog e assistir e dar um curtir, tá bom? Essa semana tá tendo vídeo todos os dias e vocês estão adorando isso, eu tô super feliz. E, gente, é isso. Eu vou filmando tudo pra vocês, tá? Do meu Natal, da minha véspera. Eu espero muito que vocês gostem e até já. Ho, ho, ho. Shake up the happiness. Wake up the happiness. Shake up the happiness. It's Christmas time. There's a story that I was told and I wanna tell the world before I get too old and don't remember it. So let's December it and reassemble it, oh yeah. Once upon a time in a town like this, a little girl made a great big wish to fill the world full of happiness and be on Santa's magic list. Shake it up, shake up the happiness. Wake it up, wake up the happiness. Come on, yo, it's Christmas time. Bom, pessoal, então esse foi o vlog. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Eu não consegui filmar cada detalhe do meu Natal pra vocês, mas eu acho que vocês entenderam mais ou menos como que funciona aqui na minha casa, né? A gente fez amigo ladrão, normalmente a gente faz amigo ladrão e não amigo secreto. Foi super legal, por isso que vocês viram algumas partes, a minha tia roubando meu presente, eu roubando o presente do Rogério, que é o marido da minha prima, enfim, por isso que vocês viram essa coisa meio estranha, tá? Mas não se preocupem, era pra roubar mesmo, tá? Era amigo ladrão. E teve karaokê, muita dança, muita conversa, muita risada e foi muito gostoso, gente. Eu amei meu Natal e eu vou fazer um vídeo dos meus presentes de Natal que eu sei que vocês adoram, então não se preocupem que vai ter esse vídeo no canal, tá bom? Bom, então esse foi o vlog, como eu já disse milhares de vezes, eu espero muito que vocês tenham gostado. Um big beijo, curte, comenta, se inscreve, compartilha com todos seus amigos e... Bye bye, tchau!